Desde antes da ideia da barbearia e da loja aqui, pensar em fazer aqui, né? Aí o Crack foi o primeiro, foi chamado pelo Flávio, né? Aí pra fazer, primeiramente era só loja de roupa e tal, daí o Crack, quando foi convidado, veio com a proposta de fazer uma barbearia também, né? Aí o Flavinho foi conhecer uma barbearia lá em São Paulo, gostou da ideia e tal, falou, ah, vamos nessa, né, meu? Então, eu trabalhava em empresa, né, meu? Aí eu cansei de trabalhar em empresa, meu. Porque na empresa você tinha que seguir uma linha de comportamento, você tinha que usar o uniforme da empresa. Na última vez que eu trabalhei, eu tive que cortar o cabelo e a coceleta. Porque, sabe, falaram pra mim que não era legal usar lá e tal. Aí, eu sempre quis trabalhar num lugar onde eu pudesse ser eu mesmo, né, meu? Se você for na minha casa lá, não importa a hora que você for, eu vou estar desse jeito, eu sou assim, né, meu? Eu sempre quis trabalhar desse jeito aqui. E nada melhor que trabalhar numa barbearia, né, meu? Eu saí de casa com essa ideia, não, vou fazer o curso e tal, vou ser barbeiro. Aí eu falei com a esposa do Crack, né, que ela é cabeleireira, e falei, pô, queria fazer um curso aí, ser barbeiro, meu. Ela faz mesmo, Jorge, faz mesmo que o Flavinho vai abrir uma barbearia. Aí, fui, conversei com o Crack, falei, ó, Crack, tava a fim de entrar aí como barbeiro. Aí o Crack foi, chamou o Flávio pra gente conversar, e o Flavinho falou, não, meu, beleza, vamos entrar nessa aí, meu. Aí pedi pra ser mandado embora da empresa onde eu trabalhava. E quando eu fui mandado embora, eu já comprei já navalete, bexiga, porque ele tava indo bastante barbearia, e os barbeiros falavam que não tem escola pra ser barbeiro, né, meu, não tem curso. O único jeito de aprender colocando creme de barbear em bexiga e tirando. Aí eu tirei o creme de umas 4, 5 bexigas lá e fiz minha barba. E não me cortei tanto assim quanto eu esperava. Liguei pro Crack na hora, falei, puta, Crack, ó, que legal, nem me cortei pra fazer a barba. Aí o Crack, ó, beleza então, Jorge, então amanhã eu vou passar na sua casa aí e você vai fazer minha barba. Você tem coragem? Eu falei, ó, tenho, meu, vem aí. Aí o Crack foi em casa lá, e a primeira barba que eu fiz foi a barba do Crack, né? E me saí bem, não cortei a cara dele, pô, foi legal. Puta, meu, não teve o que falar, né, meu? Tô trabalhando com meus amigos, né, meu? Uma coisa que eu sempre quis, tá? Eu acordo animado pra vir trabalhar, sabe? Sempre que eu trabalho, quando eu trabalhava em empresa, você tem esse negócio, né? Você acorda meio desanimado, tem dia que você não quer ir, aqui não, meu. Aqui você acorda até mais cedo, sempre tá animado pra vir, né, meu? Trabalhar aqui. Diferencial? Ah, meu, aqui as pessoas vem aqui, meu, sente quem é cliente nosso, que não era conhecido nosso, vem aqui e sente a vontade, meu, sabe? Ele sente amizade nossa e acaba virando nosso amigo também, né, no dia a dia. A maioria dos clientes que vem aqui, a gente sabe, chama pelo nome, conhece pelo nome, sabe? A gente trata de forma amigável, mais como amigo mesmo, sabe? Não de maneira formal, igual muitos lugares tem por aí, meu. Chama de senhor, a gente sabe o nome, chama pelo nome, sabe? A gente sempre faz a pessoa se sentir bem à vontade, meu. Ah, eu sempre quis trabalhar com uma... Eu nunca tive, assim, vontade de trabalhar em algo, sabe? Eu sempre trabalhei em empresa, igual eu falei. E, pô, pra mim é maravilhoso, meu. Eu ouço a música que eu gosto, sabe? É isso aqui que eu tô trabalhando aqui, mas eu vivo isso no meu dia a dia. Se eu não trabalhasse aqui, eu ia estar escutando as mesmas músicas que tocam aqui, eu ia estar escutando em casa. O corte de cabelo é sempre ser desse jeito aqui. Ah, eu tô trabalhando do lado dos meus amigos, né, meu? Acho que isso é bem legal, meu. É difícil você... Eu diria que até é impossível você trabalhar do lado de pessoas que você gosta, né? Sempre que você vai trabalhar em outros lugares, assim, você tá sujeito a encontrar com o jeito que você não gosta, com o jeito que você
Às vezes tem que, é obrigado a conviver, né? Aqui não, aqui é todo mundo amigo, sempre. Às vezes aí tem as brincadeiras e tal, aí. E é bem legal, né? Tá trabalhando num ambiente de trabalho agradável, né, meu? Ah, queria convidar aí, você que tá vendo aí, pra dar uma conhecida aqui no Nook Friends. Tenho certeza que você vai gostar, meu.